só te fazer uma pergunta aqui para apimentar um pouco a nossa conversa. Eu acho que essa história, a gente só precisa tomar um pouco de cuidado de não haver muita sinalização de virtude nessa história. Porque é o seguinte, eu, Paulo, segui as regras absolutamente de tudo que foi elencado por parte do poder público. Então, pode usar máscara? Vamos lá, usamos. Vamos vacinar? Vamos vacinar. Tudo certo. Agora, o decreto fala que eu não sou obrigado a utilizar máscara. Está claro isso. Se eu for no transporte público, eu sou obrigado. O meu único receio é eu ser o malvadão, que não estou de máscara, e quem está de máscara ser o bonzinho. E a gente começar a diferenciar pessoas dentro da sociedade. Eu acho isso perigoso. Mas não é disso que eu estou falando, né? Eu acho que não, mas o que você está falando é justamente a criação de uma certa cultura. Ou seja, quem usa máscara está preocupado com o próximo. Quem não usa máscara é o malvadão. Não, posso trazer um ponto? Eu falei que se você sente se você, Paulo, sentir que está gripado, tem um resfriado, não, isso algo é outra que pode coisa. Ser transmissível, isso que eu estou falando. De uma um outro comportamento que, por exemplo, antes da pandemia, bem antes, tá? Antes da pandemia, esquece coronavírus. Já não era legal você ficar espirrando na cara das pessoas, não, claro, gente. Tossindo na cara de alguém, ninguém gostava. Tem gente é a mesma coisa, isso. Só que agora existe aí a história de existir essa máscara. A gente, né, descobriu que existe esse objeto, tá? Aí, então, no caso de você estar aí espirrando sem parar, não vai ficar espirrando na cara das pessoas e, de repente, põe uma máscara. Legal, você sabe que existe. Acho que é isso que, que ele quis trazer. Não, eu só tenho essa preocupação, entendeu? Porque eu acho que a gente vai segregar mais ainda a sociedade em quem é bonzinho e quem é ruim nessa história. Agora, como esse ponto que vocês elencaram, se a pessoa, por um acaso, está com febre... É como uma educação, um cuidado, entendeu? Perfeitamente. Agora, eu, Paulo, segui a risca... todas as medidas. Hoje sim, é permitido você ir na academia sem máscara. Máscara não eu não sou um cara nenhum. Ruim. Mas eu não tô ou sou sentindo. Sim, eu sou do mal? Você, não, mas eu não tô sentindo isso não. Em relação às pessoas. Você vai colocar assim, a máscara. Tem algumas que te olham com cara feia na rua, né? Te encaram, você sem máscara, elas de máscara. Mas o que eu percebi, na maioria das vezes, agora, esses últimos dias, ao ar livre, principalmente, é que as pessoas realmente não estão preocupadas. Eu vou cuidar de mim, elas estão com esse pensamento. Eu vou cuidar de mim, vou colocar a máscara, porque eles acham mesmo que essa máscara protege alguma coisa. E se o outro não quer, tudo bem, a vida é dele. É isso que eu tô vendo. Eu não tô vendo essa coisa de, ah, você não está preocupado com o coleguinha do lado, sabe? Eu não tô vendo essa questão que você apontou. Gustavo, para fechar. Olha, eu não acho que seja uma questão de empatia. Eu não acho que o sentimento predominante que faça com que as pessoas continuem a usar máscara é porque elas estão preocupadas em proteger os outros. É autopreservação mesmo. Eu acho que a gente foi martelado tanto isso na nossa cabeça ao longo dos últimos 2 anos que as pessoas estão condicionadas, né? Houve uma espécie de adestramento coletivo. As pessoas acreditam que isso vai protegê-las e elas continuarão usando. Agora, mesmo que a OMS, o CDC, o Fauci, o Dória diga que não precisa mais, se elas acreditam que isso tem alguma possibilidade de protegê-las, mesmo há vários estudos falando que a máscara de pano em si, né? Não aquela PF2, FF2, mesmo que a máscara de pano em si não proteja tanto. E a maioria das pessoas que eu vejo usando máscara continua usando máscara de pano, não é aquela que é recomendada realmente ali pelos grandes especialistas do assunto. Paulo, agora táxi e aplicativo, vocês sabem? Essa é uma boa pergunta. Não sei, eu vim de aplicativo hoje, o motorista estava usando, mas eu não entrei nessa conversa de entender se era ou não. Eu fui de Uber ontem e tudo, usei Uber. Não pediram nada. E o mesmo empresas também. Uma coisa que eu reparei é que funcionários, né, colaboradores das empresas, quase todos continuam usando, a pedido dos empregadores, até para poder se resguardar. Porque, olha, já que a gente vai ter pessoas que são a favor e são contra, pelo menos eu tenho certeza que continuar usando não vai desagradar ninguém. Então, todas as empresas, os hotéis, os taxistas, os motoristas de Uber, no aeroporto, os funcionários, todos continuam usando. Fala, Vini. Agora vocês me responderam a minha pergunta sobre a análise política dessa história. Você quer política. Você fugiu da pergunta. Eu não sou comentarista aqui. Você fugiu da pergunta. Não, senhor. O Dória anunciou essa liberação. Foi uma medida eleitoral ou científica? Olha, eu acho que pode ser uma mistura dos dois, sim. Eu acredito nisso. O que vocês acham? Eu acho que ele se sentiu pressionado porque os outros estados, os outros governadores já estão liberando. E que justificativa ele usaria agora? Microfone, João. Não estão ouvindo? Estão ouvindo? Sem microfone, não, ninguém vai ouvir. É porque estava perto, meu. É, o Silvio Santos.
Ai, que eu grito. As pessoas sabem que eu grito. Então, a distância dá pra ouvir. É, não, o que eu tô falando é porque o Dória ficou sem argumentos. Não tem mais agora como justificar esse uso de máscara. Mas os outros são estados, bons. Os governadores bons. Dos outros estados já estão liberando. O que o Dória ia alegar para aqui em São Paulo continuar com esse uso de máscara? E a segunda questão é mesmo essa questão da rejeição. Ele tem muita rejeição em São Paulo, principalmente por causa da pandemia, pelas medidas arbitrárias, tirânicas, né, que ele adotou. Então agora está chegando aí a hora de se lançar à presidência e precisa de alguma forma agradar esse eleitorado, né, que não gosta da máscara. Fala, eu acho assim, né? Fala, Gustavo, por favor. Eu acho que assim, em época de campanha, né, todos os ditadores ficam bonzinhos. O Dória não dá ponto sem nó. Com certeza ele fez pesquisas e para saber qual que seria a atitude que ele poderia tomar que lhe favorecesse mais. Como a Zoe disse, ele tem uma rejeição gigantesca. Inclusive, já tem uma mobilização dentro do próprio PSDB para que ele retire sua candidatura e dê espaço para outra pessoa, antes que o Eduardo Leite passe para o PSD, se eu não me engano, né? Onde está tendo a negociação, né? E ele sempre fala, todas as vezes que ele toma qualquer decisão, ele sempre fala a palavra ciência. Ele adora usar a palavra ciência. Mas ao longo desses últimos 2 anos, a gente percebe que várias das coisas que ele decidiu, e até mesmo as informações que ele passou, não foram baseadas na ciência. Vale lembrar do caso de quem vacinasse não seria, não transmitiria, a eficácia da vacina, que foi de 100% para 80%, para 70%, e aí chegou exatamente no ponto exato para poder ser aprovada pela Anvisa, e de acordo com o resultado do Butantan, e ele está tentando melhorar a sua imagem. Afinal de contas, ele, de certa forma, pelo menos para quem acompanha aqui de Goiás o que aconteceu em São Paulo, e aqui a gente não teve um ditador, assim, um governador que liberou, que foi liberal, que se preocupou com as nossas liberdades, a gente sofreu também bastante com as restrições aqui, mas o que a gente viu das notícias em São Paulo é que João Dória praticamente escravizou o Estado, né? Ele tornou o Estado um feudo, ignorando totalmente qualquer outra decisão federal e decidindo por conta própria ali o que deveria acontecer. E agora é época de campanha. E aí ele torce, né, para aquele famoso ditado, que o brasileiro tem memória curta. Mano Brown até disse isso, a gente vai falar sobre, né? Ele torce para que seja verdade, essa máxima do brasileiro tem memória curta. Ele vai liberar as máscaras agora e espero que até a época da campanha a rejeição dele diminua. Não, e outra coisa, os casos diminuíram, as internações, o número de mortos e tal, diminuiu. Então não teria sentido continuar com esse uso da máscara, né? É, por isso que eu mencionei que eu acho que pode ser os dois que o Vini me questionou. A Zoe acaba de dar uma razão científica. Os casos diminuíram, é uma razão científica para tirar a máscara. É, eu discordo, não acho que o Dória seja ditador. Aliás, eu já disse isso aqui várias vezes, eu discordo frontalmente de diversas políticas públicas, de diversas posturas públicas do governador João Dória, mas eu tenho que reconhecer, e vou reconhecer sempre, que a gente só teve vacinação nesse país por causa do Dória. Foi o Dória que deu o pontapé inicial, foi o Dória que insistiu para a gente ter a vacina, porque senão, se dependesse do Bolsonaro, o Brasil não estaria vacinado até hoje. A gente ficaria nessa dependência toda de negacionismo. Aliás, parou-se de falar nisso, né? Não sei por quê. Talvez porque o público, porque o povo brasileiro goste da vacina, porque o povo brasileiro procure a vacina. E se não fosse o Dória, a gente não teria sido vacinado. Isso eu tenho que reconhecer. Por mais que em nenhum momento eu tivesse simpatia pelo governador, foi ele que iniciou a vacinação no Brasil.